Sinceramente, esse aqui é um dos melhores vídeos. É muito top. Olha aí. E aí pessoal, tudo bem? Então, o que você achou desse vídeo? Gostou? Compartilha, se inscreve nesse canal e é claro, né? Olha lá, vai no nosso TikTok lá, Júnior Renda Direta, tá ok? Até o próximo vídeo.